Olá, tudo bem com você? Espero que sim! Você sabia que mudar o bico do tapete pode deixar ele diferente, parecendo ser outro modelo? Pois nesse vídeo eu vou te ensinar a fazer um bico lindo e simples de fazer. Eu apliquei no tapete Melancia, olha só o modelo, como ficou! Mas você pode aplicar aí em qualquer tipo de tapete. Mas antes, deixa eu me apresentar. Meu nome é Adriana Nogueira. Já aproveita e se inscreve aqui no canal e curta esse vídeo para você não perder nenhuma novidade. Quero também te convidar a fazer parte lá do meu grupo gratuito do Facebook. É um grupo muito legal onde se reúnem as nossas amigas artesãs crocheteiras, assim como você. Se você quer fazer parte do nosso grupo, eu vou deixar um link aqui embaixo na descrição do vídeo. Por lá você vai poder postar as suas fotos que você fizer aqui das minhas aulas. E também tirar toda a dúvida que você tiver, além de fazer amizade com as meninas. Te esperamos por lá! Agora vamos lá para a nossa aula? Nesse trabalho, eu utilizei fio 6 para fazer esse tapete melancia. Para fazer aqui o bico, eu vou utilizar esse fio 6 na cor verde musgo, mas você pode utilizar outro, outro verde também mais escuro, pode ser o verde bandeira qualquer verde que você tiver aí mais escuro que este, tá bom? Vamos lá. Vamos fazer aqui a laçadinha inicial para prender aqui no nosso trabalho. Vamos prender aqui nesse primeiro ponto aqui, prendendo com um ponto Baixo, vamos subir duas correntinhas que é para dar altura do primeiro ponto alto, e dentro desse mesmo ponto, a gente vai trabalhar mais dois pontos altos, Ó, ficando assim com três pontos. Vamos fazer uma correntinha de espaço e vamos contar aqui: um, dois, três. E nesse quarto aqui, a gente vai fazer mais um, um conjuntinho de três pontos altos. Então, vamos fazer aqui o primeiro ponto alto, o segundo e o terceiro. Três pontos altos, olha. Agora, vamos fazer uma correntinha de espaço. Novamente, vamos pular um dois três e no quarto a gente vai fazer mais três pontos altos no mesmo ponto essa carreira ela vai ficar toda toda assim três pontos altos no mesmo ponto uma correntinha três pontos altos uma correntinha e três pontos altos sempre vamos pular aqui três pontos altos e no próximo Olha só, fiz aqui a volta toda, aí chegando aqui, ó, eu vou continuar do mesmo jeito. Então, a gente vai passar a linha na agulha e contar. Um, dois, três, e vir aqui no quarto e fazer três pontos altos no mesmo ponto. Dois e três. Vamos contar novamente, ó. Um... Dois e três, vir aqui no quarto e fazer três pontos altos novamente. Então, não tem segredo essa carreira, sempre contar três pontos, ó, um, dois e três. Aí, vem no quarto, que vai dar nesse meio aqui, e faz três pontos altos aqui. Olha, dois e três. E vai seguindo aqui o trabalho todo com. Seguindo esse mesmo. E vai seguindo aqui o trabalho todo dessa forma. Olha, aí eu cheguei no final do tapete. Então, eu pulei aqui três pontos altos e fiz aqui no quarto os três pontos altos juntos. Mas eu percebi que aqui, ó, tem um, dois, três, quatro, cinco. Para no sexto ter esse daqui, né? Do, os três pontos altos juntos. Então, ficou muito espaço aqui. Então, o que, que eu faço? Eu vou colocar mais um joguinho desse aqui? Não, não vou, porque depois o trabalho não vai ficar legal. Então, eu vou pegar esse conjuntinho aqui, de três, e jogar ele um pouquinho mais para cá. Então, em vez de pular um, dois, três, eu vou pular quatro e vou vir aqui nesse espaço e fazer três. Então toda vez que você for fazer um tapete e acontecer isso você vai saber o que fazer. Você coloca um pouquinho mais para cá. Se tiver muito mais pontos aqui vai caber dois. Se não tiver muito vai caber só um. Então você joga um pouquinho mais para cá para dar para distribuir aqui o espaço aqui e aqui. Para dar certinho aqui o seu fechamento aqui para depois ir para a próxima carreira. Olhando assim, você não vai perceber que foi pulado mais pontos, né? Porque o espacinho aqui deles, ó, parece que tá tudo perfeito, né? Então, você continua agora. Vamos para a próxima carreira. A próxima carreira, a gente vai subir duas correntinhas para a altura do primeiro ponto alto. Agora a gente vai fazer um picozinho, que seria mais duas correntinhas. A gente segura aqui, né? E aonde a gente segurou, a gente vai entrar com a agulha e fazer um ponto baixo aqui para formar o picozinho. Vamos para o próximo, ó, vamos para aqui o ponto alto aqui do meio. E vamos fazer um ponto alto aqui. Novamente, vamos fazer duas correntinhas. E aqui, ó, vamos ver de perto, onde tem essas duas linhas aqui. Você vai entrar e fazer um ponto baixo para formar mais um picozinho, olha, e fazer. Vamos fazer mais um ponto alto nesse mesmo ponto aqui, ó. Estamos no segundo ponto, ó. Fizemos um no primeiro. E agora no segundo ponto, a gente fez um. A gente vai fazer mais um aqui nesse ponto mesmo. Mais um ponto alto, olha. E agora vamos fazer mais um picozinho, que seria duas correntinhas. Vou entrar aqui onde tem essas duas alcinhas. Essas duas alcinhas aqui e fazer um ponto baixo. Olha, formou mais um picozinho aqui, ó. ó. Agora vamos fazer um ponto alto aqui nesse último ponto alto da base. Olha, ficou assim, ó. Vamos mostrar de pertinho. Olha. No primeiro ponto, eu fiz um, duas correntinhas para subir e o picozinho. No segundo ponto alto, eu fiz um ponto alto, um picozinho, um ponto alto. Aí fiz um picozinho e mais um ponto alto, que é o que encerra. Aqui não vai ter picozinho, não. Só entre esses daqui. Ficaram três picozinhos aqui. Agora vamos fazer aqui uma corrente. E aqui, nesse esse conjuntinho de três aqui, a gente vai entrar aqui na, no ponto alto do meio e fazer um ponto baixo, ficando assim, ó. Vamos fazer, novamente, uma corrente e no próximo aqui, ó, a gente vai trabalhar como a gente trabalhou aqui, vai fazer... Um ponto alto no primeiro, vamos fazer duas correntinhas. Colocar aqui a agulha nessas duas linhas aqui de cima e fazer um ponto baixo. Vamos novamente aqui no segundo ponto e fazer um ponto alto. Novamente vamos fazer duas correntinhas e mais um picozinho aqui, que é um ponto baixo. Novamente, nesse mesmo ponto, a gente vai fazer mais um ponto alto e mais um picozinho em cima dele. Olhe, duas correntinhas e vamos fechar aqui fazendo o um ponto baixo. E nesse último ponto aqui a gente vai fazer um ponto alto para fechar. Olha. Ficou assim igual aqui o primeiro. Agora a gente vai fazer uma correntinha e prender aqui nesse ponto alto do meio. Ficando assim, ó. Então, essa carreira vai ser assim: vamos fazer em cima de um, a gente faz esses, esse trabalho de pontos altos, né? E no próximo, a gente só faz o ponto baixo aqui no meio. E uma correntinha de espaço. Se o seu trabalho tiver muito repuxando para lá, né? Aqui nesse espaço, você pode aumentar uma correntinha a mais, fazer duas correntinhas e colocar aqui. Mas se o seu trabalho tiver assim, ó, certinho, ó, é uma correntinha só. Tá bom? Aí você segue a volta toda nesse mesmo, nesse mesmo trabalho. Aí fizemos aqui a volta inteira, né? E agora eu vou mostrar para vocês como que você vai resolver essa situação aqui quando você aplicar no seu tapete e ficar assim, ó. Ficou esse e esse aqui. No caso, a gente teria que fechar aqui, né? E fazer mais um aqui. Mas vai ficar muito perto, muito próximo desse, desse outro motivo e não vai ficar legal. O que eu faço? Eu pego e faço aqui uma correntinha. Em vez de fechar aqui, eu vou fechar aqui nesse espaço aqui. Olha, vai ficar assim. Ó. Fechei aqui. Agora, eu faço também uma correntinha e vou fechar aqui nesse primeiro ponto desse motivo que a gente fez aqui e fechou aqui ó, deixa eu puxar a linha Olha só olha como ficou aqui ó a gente veio aqui é a parte reta né veio aqui ó, e fechou aqui ó não vai ficar é, não vai dar para ver muito que ficou um, um espaço aqui que ficou um espaço aqui ó não dá para perceber Aí feito isso a gente corta o fio, né? Puxa a linha aqui para cima, olha, olha como ficou, perfeito, né? Então a gente vai puxar esse fio lá para trás para fazer o arremate. Então a gente entra com a agulha aqui e puxa lá para trás. Puxando para trás a gente vai virar e fazer o arremate aqui. Eu sempre divido a linha em duas partes para fazer o arremate. Ó, fez, fe, feito isso, ó, em duas partes, ó, três fios para lá, três fios para cá. Aí eu pego aqui um fio, uma linha qualquer de trás, entro com a agulha, passo uma parte daquela metade. E pego essa outra metade e vou fazer os nozinhos. Eu faço aqui, olha, não puxa muito para não repuxar o seu trabalho. Eu faço três vezes três nozinhos. Assim é o suficiente. Aí é só cortar a linha. E pronto. Essa linha aqui também você vai arrematar depois. Olha só, ficou perfeito o nosso trabalho. Aí está pronto. E aí, você gostou dessa aula? Você viu que é muito simples de fazer esse bico, né? Você pode aplicar em qualquer tapete, pode fazer em qualquer cor também, que fica muito bonito. Se você fez esse bico, quero que você poste uma foto lá no meu grupo do Facebook, tá bom? Beijão e fica com Deus!